prova específica da UES uma questão de modelos atômicos. Na visão de Sommerfeld, o átomo é. Então, antes da gente ler esses quatro itens e procurar o item verdadeiro, eu preparei aqui para nós um resumo dos modelos atômicos, desde o modelo de Dalton até o modelo de Sommerfeld. O modelo de Dalton é conhecido como o modelo da bola de bilhar. Para o Dalton, o átomo seria uma esfera maciça, indivisível, indestrutível e não existem partículas subatômicas. O átomo é a partícula fundamental da matéria, não existem partículas menores que o átomo. Então, no modelo de Dalton, não tem próton, não tem elétron, não tem nêutron, etc. O segundo modelo atômico é o modelo atômico de Thomson, que é o famoso pudim de passas. O átomo seria uma esfera positiva com elétrons na sua superfície. E aí nós já temos a primeira partícula subatômica a ser descoberta, que foi descoberta pelo Thomson, que são os elétrons. Então, no modelo atômico de Thomson, o átomo já é divisível, porque existem partículas menores do que o átomo, já que existe o elétron. Então, colocar essa informação importante, o átomo de Thomson, a partir daí, ele é divisível, já que existem partículas subatômicas. O terceiro modelo é o modelo de Rutherford, o modelo do sistema planetário. O átomo seria formado por um núcleo infinitamente pequeno e denso, onde estariam os prótons. Isolando os prótons, estaria algo que serviria como isolante, que hoje nós sabemos que são os nêutrons. Quem descobriu o nêutron não foi o Rutherford, foi o James Chadwick que descobriu, e o nêutron foi a terceira partícula subatômica a ser encontrada. Mas o Rutherford sabia que deveria existir alguma coisa isolando os prótons no núcleo infinitamente pequeno e denso. E na eletrosfera, formada por imensos espaços vazios, estavam os elétrons. Então, o núcleo existem prótons e nêutrons, entre aspas, porque nós sabemos que quem descobriu os nêutrons não foi o Rutherford, foi um pouco depois o James Chadwick. E na eletrosfera existiam os elétrons. Nós temos aí, agora no modelo de Rutherford, uma segunda partícula subatômica, que foi o próton. Quem descobriu o próton foi o Rutherford. Terceira partícula a ser encontrada foram os nêutrons, foi através de uma reação de transmutação nuclear, a gente estuda isso em radioatividade, que o James Chadwick provou a existência dos nêutrons. O modelo de Rutherford não tem camadas, hein? Esse foi, inclusive, o grande problema do modelo de Rutherford. É um modelo que já nasceu com muitas inovações, mas condenado, porque um elétron, ao circular aí na eletrosfera, ele perderia energia e cairia sobre o núcleo. Quem resolveu esse problema foi o modelo de Bohr, que aí sim, é o modelo das camadas eletrônicas. E nessas camadas, a energia é quantizada, ou seja, cada camada tem uma energia característica. O elétron não pode estar entre uma camada ou outra, ele está numa camada ou na outra. E existem saltos eletrônicos. O elétron pode saltar de uma camada mais interna para uma camada mais externa, para isso ele absorve energia. Ao retornar para camadas mais internas, ele libera energia na forma de luz, libera fótons. Então, o Bohr, ele introduz o primeiro número quântico, que é o número quântico principal, número quântico N, que é a camada, as camadas K, L, M, N, O, P, Q, as camadas 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, ok? Depois nós temos o modelo de Sommerfeld. Qual é a novidade do modelo de Sommerfeld? Quais são as novidades? Os elétrons estão em órbitas circulares, mas também em órbitas elípticas. Então, os elétrons estão na eletrosfera em órbitas circulares e elípticas. E ele introduz agora o número quântico secundário, ou azimutal, que são subníveis, S, P, D ou F. Quando a gente estuda números quânticos, são quatro números quânticos. O número quântico principal, que são as camadas, o número quântico secundário, que foi introduzido aqui com Sommerfeld, S, P, D ou F, e depois o número quântico magnético, que subnível S, só tem um orbital, subnível P, tem três orbitais, subnível D, pode ser D10, então ele tem 5 orbitais, um orbital, comporta no máximo 2 elétrons. E depois, o último número quântico introduzido, o quarto e último, é o número quântico de spin, porque um orbital pode conter 2 elétrons com spins opostos. Um spin pode ser mais meio e o outro menos meio. Aqui, em relação às órbitas elípticas, por exemplo, na camada 3, o N é 3. Então, a camada 3 tem 3 órbitas circulares e N-1 órbitas elípticas, portanto, 2 órbitas elípticas.
Então, com isso, essa questão que trata do modelo de Sommerfeld, com certeza, vai ser fácil para nós. Item A, em relação ao modelo de Sommerfeld. O átomo é uma esfera maciça, indivisível, homogênea e indestrutível. Isso é o modelo de Dalton. Item B, o átomo é uma esfera de carga positiva que possui elétrons de carga negativa nela incrustados. Falso, esse é o modelo de Thomson, pudim de passas. C, o átomo é constituído por camadas eletrônicas contendo órbita circular e órbitas elípticas. Corretíssimo, é o item C, o item que a gente estava procurando. E o item D, o átomo é constituído por um núcleo e eletrosfera em que todos os elétrons estão em órbitas circulares. Núcleo, eletrosfera, falou de órbitas, falou de camadas, não é um modelo de Rutherford, é um modelo de Bohr. Então, item A, Dalton, item B, Thomson, item D, Bohr, e o item C, que era o item que nós estávamos procurando, é o átomo de Sommerfeld, com as suas novidades. Número quântico secundário, os subníveis S, P, D e F, e também as órbitas elípticas. C de casa.